Como é que é, maltinha? Daqui quem fala é o Gonçalo Alves e sejam bem-vindos a mais um vídeo, malta. Basicamente, o vídeo de hoje é um tutorial, malta. E como eu tinha falado, pedi no. Quando estava a fazer live stream, eu pedi 5 likes e faria um tutorial de como instalar aquele modo, malta. E pronto, conseguimos bater os 5 likes, malta. Já neste momento vamos com 23 visualizações, se não me engano. E malta, bora lá, vamos para o tutorial. Eu depois deixo o link na descrição do site. Vamos aqui a fórum minecraftuser.gp, mas eu depois deixo-vos o link na descrição que é mais fácil. Para vocês perceberem melhor, metem sempre traduzir. Isto é bastante grande este site ainda. E aqui está a malta, em português. Vocês baixam isto tudo aqui, por aí abaixo, passam isto tudo, passam estes modos e isto tudo. E chegam aqui, malta. Isto, introdução, método e transferir um mod. Introdução, método e downloads, malta. Sim, é isto que vocês vão fazer. Vocês vão precisar de três coisas neste aqui. Vocês vão ter o ngtlib, podem instalar o ngtlib, o Real Train Mode, RTM, e o CRC. Também vão ter de o instalar, malta. Vocês, isto aqui está para 1.10, mas vocês depois vão ver a vossa versão. E para irem ver as versões, vêm aqui a versões anteriores, carregam aqui e vai-vos aparecer tudo. E aqui está, malta. O ngtlib, no meu caso, eu tenho no 1.7.10, só pode ser a partir de 1.6.4. Aqui há isso, essa versão a partir disso. E tem de ser tudo igual, malta. Ou seja, a ngtlib tem de ser 1.7.10, o Real Train Mode também 1.7.10 e o código da fonte também tem de ser 1.7.10, malta. Tem de ser tudo igual, senão não vai dar. Vocês chegam aqui, veem a versão que vocês querem. E antes de mais, antes de me esqueça, tem de ter Minecraft Forge conforme a vossa versão. Eu tenho 1.7.10, também tem de ter Minecraft Forge 1.7.10, malta. Vocês transferem estes dois, ngtlib 1.7.10, Real Train Mode 1.7.10, que é o caso meu, vocês podem escolher, ou código fonte. Eu já o tenho, vamos passar para aqui, eu vou-vos mostrar. Vocês depois disso tudo, eles vão para as transferências, vocês vão tirar as transferências, metem aqui no ambiente de trabalho e carregam. Aí, vem aqui, inserem. Percentagem app data percentagem e carregam lá, malta. Depois disso tudo, vocês não têm de extrair os arquivos, mesmo que ele seja raro ou zip, vocês deixam-no estar como estão, malta. Vocês não mexem nele, simplesmente vêm Minecraft mod e aqui está, malta, o CRC 1.7.10, como eu tinha falado, e o RTM 1.7.10 com o Forge e também o ngtlib Forge, malta. É isto tudo. Isto depois são outros mods que eu aqui tenho, não liguei. Mas é isto, é o que vocês têm de ter. Estes três vocês têm de ter para conseguirem jogar com o mod. Vou-vos fazer uma demonstração de o que vocês vão encontrar para não se admirarem. Eu vou abrir o jogo. Vocês também já tiveram a ver na live, mas eu vou-vos mostrar melhor. Vocês têm aqui. Eu caso tenho 3 1.7.10, malta. Mas isto não é preciso, metade deles, nem é preciso, que isto aqui tem de ser 1.7.10 com outros mods. E vocês vêm e carregam aqui, por exemplo. No vosso, a vossa versão pode ser 1.6.4, 1.8, isso é conforme a vossa versão. Salvar perfil e eu vou-vos mostrar um pouco do que vocês vão encontrar, por isso não se admirem.
Aqui está a malta, vocês, como sempre, no, nos mods vão encontrar isto. Isto são os mods que eu tenho. Viram ali Real Train Mode a aparecer. Aqui está, Real Train Mode, malta. E vai-vos encontrar isto, vai-vos aparecer isto, Real Train Mode, registar trem, os modelos dos comboios e vai-vos aparecer isto. Por isso, isto é normal acontecer, malta. Está a carregar o mod no Minecraft. E malta, já estamos aqui outra vez no Minecraft. Passámos aquilo, fiz o cortezinho, aqui está a malta. Vocês depois chegam aqui no vosso mundo qualquer, o que vocês quiserem fazer. Por exemplo, vão ter este que eu tenho aqui. E aqui está. Isto é um mod que eu tenho. Vocês, isto é tudo igual, ou seja, vocês têm aqui os mods, chegam aqui. Espera, está aqui em baixo. Vocês chegam aqui, RTM ou Railways, e têm aqui as lâmpadas, o coisa para meter as linhas, isso tudo. Depois também hei de fazer outro tutorial de como fazer linhas aqui no Minecraft e isso tudo. Como ter as linhas, porque não é simples, não é. Igual ao Minecraft original, malta, tem aqui isto tudo. Depois também temos os coisinhos para ser por cima, os fire bricks e isso tudo. E também temos isto, malta. Isto é para ligar os comboios, um a outras carruagens. E temos aqui isto que, pronto, são as armas, são uns suplementos que os mods trazem, malta. E pronto, malta, espero que tenham gostado. Subscrevam o canal, compartilhem este vídeo, malta. Isto foi um tutorial aqui do canal. Vamos deixar 3 likes neste vídeo, malta. Por isso, espero que tenham gostado. E foi, obrigado!